Ó, hoje eu venho lhe mostrar esse lindo lote aqui, ó, do lado desse, ó. Seria daqui até aqui, ó. Ó, lá embaixo já é a pista. Ó, que lote espetacular de 1000 metros. Que seria no Vivendo Solemar. Plano, totalmente plano o lote. Aí, ó, pra você que procura um lote de frente pra pista, com essa visão espetacular, numa das melhores quadras do Solemar, tá aqui, ó. Lotão de 1000 metros, de frente com a pista.